E agora vamos mostrar para você que na Serra do Mar, em Morretes, tem um lugar ideal para passar um dia com a família, apreciando e conhecendo um pouco mais da natureza. Vejam só! Um passeio que a gente já começa passeando. É pegar a Estrada da Graciosa, antiga Rota dos Tropeiros, construída em 1873, e seguir rumo a Morretes, que a gente se delicia entre uma curva e outra, com as belezas da Mata Atlântica através dessa secular estrada, tão famosa e tão charmosa que o nome Graciosa faz jus ao batismo. Distante 68 quilômetros de Curitiba está o Ecoa Park. Inserido na fatia mais longa da Mata Atlântica, o Ecoa é um santuário ecológico de quase 24 hectares, dos 238 hectares de uma área de preservação ambiental privada, e que tem como missão a conservação desta reserva nativa brasileira e promover a educação ambiental. Como isso acontece? É o que vamos ver agora. Aqui na reserva ambiental Ecoa Park, um lugar extremamente bonito, a gente vai conhecer um pouco mais sobre o conceito desse parque, que tem por finalidade, de uma certa forma, educar e dar conscientização sobre a importância do meio ambiente e a preservação dele. Quem está aqui comigo é a Mariana, ela nos recebe muito gentilmente e vai explicar o que é que nós vamos encontrar ou quem vem aqui encontra no Ecoa Park. A Mariana é coordenadora ambiental aqui do parque, desse parque belíssimo. Mariana, o que nós vamos mostrar hoje então? Então o parque, ele é uma grande reserva, ele está localizado na Estrada da Graciosa e ele faz parte dessa grande reserva da Mata Atlântica. Essa parte disponível para visitação representa cerca de 7% da propriedade total, que são 238 hectares de Mata Atlântica. Então o passeio, ele começa aqui pela sala de projeção, que faz um apanhado sobre a formação geológica, e também sobre os principais ciclos econômicos de Morretes. E o visitante, ele entra ao parque numa via principal que se chama Alameda das Artes. Então tem várias instalações artísticas lindíssimas e também dá acesso a todas as outras estruturas. Então a gente tem algumas trilhas temáticas, entre elas a trilha do Piabiru e a trilha da Mata. Espaço voltado para crianças, um espaço infantil que é o Playground e o Curumim. Áreas de descanso, um restaurante que serve uma comida maravilhosa. A gente trabalha muito com produtores locais, né, aqui da região de Morretes. O espaço Tecoa, que é uma área de sustentabilidade, a gente trabalha alguns conceitos de permacultura, tecnologia de baixo impacto. Produção de alimentos. Produção de alimentos de uma forma um pouco mais sustentável. Temos também a trilha das aves, que foca um pouquinho nas aves aqui do bioma da Mata Atlântica. E temos também atividades de aventura, que são o arvorismo e a tirolesa. E a gente sugere que o visitante chegue cedinho para aproveitar o dia no parque, né? Como cada trilha tem uma distância diferente, as atividades levam um certo tempo, o ideal é vir para passar o dia mesmo. Então agora nós vamos na sala de projeção. Exatamente. Primeiro lugar do passeio. Então vamos lá. Vamos lá. Essas casinhas todas aí, elas são... Escritório, na verdade, cada uma é uma coisa diferente. A gente tem estoque, sala o administrativo, a diretoria, a sala de projeção, a sala dos funcionários e a sala de treinamento. Na sala de projeção 180 graus, conhecemos um pouco da cronologia da região, da pré-história aos dias de hoje. E que nos prepara para entrarmos no parque de uma forma surpreendente. Hoje restam apenas 7% de tudo que existia. Ecoa tem motivos na educação ambiental e ecológica. Caminhamos pelo corredor dos sentidos, uma trilha sensorial, orelhas e narizes estrategicamente colocados nas árvores, nos estimula a ouvir e respeitar a natureza mais de perto ainda. Mais os passos e chegamos na Alameda das Artes. Então a Tatiana está aqui para dar continuidade ao passeio com você. Tudo bom? Bom dia. Obrigada, Mari. A Tatiana é diretora geral aqui do Ecoa Park.
vem de uma história da família, esse parque belíssimo, esse santuário ecológico aqui da Serra do Mar, aqui em Morretes. E nós estamos aqui numa área de uma simbologia muito grande, né? A árvore da vida, a gente vê ali a simbologia dos dedos segurando uma árvore. Queria que você explicasse o que quer dizer isso aqui, Tatiana. Bom, aqui é o nosso respeito, o nosso carinho, o nosso amor pela floresta, pelas árvores. As árvores, elas são as grandes criadoras dessa biodiversidade toda, né? Através da relação, do mutualismo entre suas plantas, com a relação das aves, da fauna. A árvore em si, ela traz todos os nutrientes do solo, ela promove uma saúde da floresta que a gente vê nitidamente acontecer essa vida, né? A árvore, ela transborda a vida. Então a gente traz ela como a grande protagonista para que a gente se lembre de ter esse respeito sempre com as florestas. E esse respeito com as florestas sempre teve enraizado na família? Vocês, essa ideia de ter uma demonstração, uma aula de preservação ambiental, queria que você contasse essa história de como surgiu o Ecoapar. Pois é, essa é uma propriedade da família e nós somos muito ligados à natureza e tivemos sempre, durante a vida, muito respeito. Eu fui criada assim. E essa propriedade era fechada para uso privado. A gente achou que seria muito interessante implementar um projeto aqui numa região de extrema importância no que diz respeito à sustentabilidade, que é a maior faixa contínua da Mata Atlântica, está aqui nessa região, nessa propriedade abrir para o público, mas implementando um projeto voltado para a educação ambiental através do entretenimento, através das artes, através da sensibilização, através do lúdico, da imaginação, para que a gente conseguisse tocar essas pessoas, assim como nós fomos tocados por essa natureza, e que as pessoas talvez com essa sensibilização criassem, despertassem aí para uma conscientização maior de proteção dessa floresta, da natureza como um todo. As pessoas saem diferentes do que entraram, isso é um fato. Se a gente consegue, não dá para saber, mas eu sinto que as pessoas saem sim sensibilizadas. Provocadas. Provocadas é a palavra. Eu acho que elas saem pensando um pouco sobre essas artes que você vai ver aqui na Alameda das Artes, as atividades, a imersão nas trilhas. E aí você, tá, já é comprovado, né, pela ciência, no meio dessa natureza, dessa beleza, ouvindo o som da água, das aves. Isso te transforma, isso te toca, isso te faz mais feliz. Isso tem é fácil. Mais artes para lá? Tem muito então, mais. Vamos lá. Vamos lá. Bom, isso aqui é uma simbologia que tá aberta, dispensa quase explicação. Exato, dispensa legenda, né? E está muito aberta a imaginação de cada um. Aqui é o nosso morador, né? A gente brinca que ele estava passando, resolveu ficar de mala e cuia, outros dizem que é o homem árvore. Esse é o morador do nosso planeta, né? Aliás, Ecoa, no tupi-guarani, significa morada. O nome veio daí, veio também de ecos, ecologia, e de ecoar, propagar a informação, que é o que a gente trabalha aqui com a educação ambiental. E esse aqui é o nosso mais ilustre morador aqui desse planeta maravilhoso. E dá uma... E ele tá aí. Provoca um respeito, né? Ah, provoca, né? E ele tá tão integrado aí com a natureza que eu acho que a gente tem que se inspirar com ele para se integrar mais. Vocês precisam conhecer o resto das obras. São tantas outras obras e esse caminho te leva ao Tecoa, que é lá na outra extremidade do parque. A Ana vai estar esperando vocês lá para vocês conhecerem um pouco dessa... A área que trabalha Obrigado, muito a sustentabilidade. Parabéns. Obrigada. Deixa eu conhecer Sérgio. Mais então lá. Obrigada, então, vai lá, boa visita. Tchau, tchau. Vamos lá. Tchau. Como tudo que vimos no Ecoa até agora, o caminho até a nossa próxima parada é de encher os olhos. Cada detalhe tem sua informação ecológica, um apelo à nossa cumplicidade em relação à preservação ambiental. Aqui no Tecoa é a área do parque onde a teoria é colocada em prática. Luana, o que quer dizer Tecoa? Tecoa vem do tupi-guarani.
significa vila, vilarejo, comunidade, lugar que se habita. E aqui o que a gente quer é mostrar formas de habitar o planeta de forma mais harmônica, mais amigável, mais sustentável também. O visitante aqui encontra o quê então? Pois é, aqui é o local de aprendizagem prática do parque, né? Então aqui ele encontra um espaço onde a teoria é dada, depois a gente tem um espaço de oficinas para botar a mão na massa, né? E aí fazer, que a gente acredita que assim a pessoa pode entender de fato e aprender com a natureza. E tem a produção de alimentos também? Temos produção de animal, produção de alimentos, compostagem, saneamento ecológico. Tem o nosso sistema integrado que lá a gente mostra tudo isso na prática. Vamos ver então? Vamos lá ver. Antes de irmos para o espaço do sistema integrado, a Ana mostra algumas experiências realizadas por aqui, como os tijolos feitos com técnicas de bioconstrução e acabados com pó de mármore. Uma técnica marroquina. Aqui também está o tratamento ecológico de efluentes. Todo resíduo passa a ser recurso. Muitas das construções do Ecoapark são da antiga fazenda que produzia bananas, criava cavalos e tinha uma serraria. A roda d'água é um símbolo dessa época e está na entrada do restaurante. O estábulo da antiga fazenda foi transformado em laboratório de experimentações e sala de oficinas. No sistema integrado é onde está a prática da autossustentabilidade, conceito vital para uma vida melhor e mais saudável. Aqui é onde a gente mostra como uma família poderia estar habitando num pequeno espaço, integrando os fluxos, né, gerenciando o seu próprio resíduo. Bem, então aqui a gente tem o nosso galinheiro, que é muito mais que um galinheiro. Tem galinhas, patos e um sistema de compostagem lá dentro também. A gente produz o ovo, né? E eventualmente também a carne. Além disso, tem toda a produção vegetal com a nossa horta em mandala e agrofloresta aqui abaixo. Para completar esse sistema integrado, a gente ainda tem a biocasa, que é a nossa casa viveiro, construída com técnicas de bioconstrução em cursos e oficinas, que atualmente é um espaço produtor de mudas. Qual a maior importância desse espaço aqui no Ecoa para você? Esse espaço, ele concretiza esse fechamento de ciclos, né, que a gente tanto acha importante, tanto quer semear nas pessoas. Esse olhar de onde as coisas vêm, para onde elas vão. Como tudo na vida. Verdade. Muito bacana tudo, viu, Ana? Legal, né? Olha, não tem um lugar melhor para terminar essa reportagem do que nesse espaço das ideias. Ou melhor, um recanto do descanso. E por aqui a gente vai terminando. Obrigado, Ana. De nada, imagina. Até uma próxima, gente. Gente, que lugar bonito, né? A Serra do Mar, a natureza, é tudo muito lindo, né? Muito legal. E o Ecoa tem um didatismo, tem uma pessoa que vai lá, aprende tanta coisa com relação à natureza e como conservá-la e o que se extrai de lá da natureza para o uso comum, assim, é muito bacana, viu? Muito legal. Nós ficamos encantados. Encantados. Pois é, mais informações sobre como conhecer o Ecoa Park você tem pelo telefone 41-3462-4136 ou pela internet www.ecoapark.com.br.